Edward Jenner nasceu no dia 17 de maio de 1749, na cidade de Berkeley, condado de Gloucester, na Inglaterra. Era filho de Stephen e Sarah Jenner, foi casado com Catherine Kingscott, na qual tiveram três filhas: Catherine, Edward e Robert Jenner. Essa era sua antiga casa e atual Museu Jenner. Aos 14 anos de idade, tornou-se aprendiz cirurgião em sua cidade natal. Gostou tanto da profissão que, um tempo depois, mudou-se para Londres, se formando em medicina e pôde ser aluno do cirurgião Daniel Ludlow. Com 21 anos de idade, em 1770, Jenner entrou para o St. George's Hospital, em Londres, para poder trabalhar com John Hunter, um renomado e maior cirurgião da época. Os dois tornaram-se amigos pelo resto da vida. Após seu treinamento e aprendizado, 2 anos depois, retornou a Berkeley, estabelecendo clínica geral, onde dedicou-se à sua formação e ficou conhecido pela invenção da vacina da varíola, até então, a primeira imunização desse tipo na história do Ocidente. Você sabia que a varíola matava milhões de pessoas em todo o mundo a cada ano? E caso você tivesse sorte de sobreviver, ficaria com cicatrizes feias na pele. No ano de 1789, Edward observou que nas tetas das vacas haviam feridas como as que eram provocadas pela varíola no corpo dos humanos. Apenas tinham uma aparência mais leve. O médico notou que as leiteiras, moças que ordenhavam as vacas e preparavam os laticínios, pareciam ser imunes à doença, contraindo apenas o seu parente menos mortal, a varíola bovina. Em 1796, Jenner diagnosticou Sarah-Neels, uma leiteira, a varíola bovina. Com o intuito de fazer o teste em pessoas mais jovens, pegou James, um menino de 8 anos de idade, e injetou nele o pus que retirou das pústulas de Sarah. Após isso, o menino contraiu a varíola bovina, mas felizmente apresentou sintomas leves e febre, recuperando-se logo em seguida. Primeira fase da sua pesquisa completa, Jenner deu início à segunda, e para isso pegou novamente James. Mas dessa vez, injetou nele pus retirado das pústulas de mais uma pessoa contaminada. Agora foi pela varíola humana. Ficou observando o menino por um tempo, e como ele esperava, James não apresentou nenhuma reação de que havia sido contaminado, confirmando a sua teoria. E foi assim que surgiu a vacina da varíola. No ano de 1978, a varíola foi eventualmente erradicada. Curiosidade: você sabia que a varíola contaminava uma a cada 3 pessoas e matava uma a cada 12? Foram mais de 300 milhões de pessoas mortas no século XX e deixou muitos sobreviventes gravemente feridos ou até mesmo cegos. No ano de 2002, seu nome entrou para a lista com os nomes dos 100 maiores britânicos da história, a 100 Greatest Britons, ocupando atualmente o 78º lugar. Uma cratera na Lua foi nomeada Jenner em sua homenagem. Em 1896, foi erguida no Museu de Tóquio uma estátua em comemoração ao centenário da vacina da varíola. É membro da Royal Society of Medicine, recebeu Doctor Honoris Causa em Harvard. Na Praça Trafalgar Square, em Londres, foi erguida outra estátua em sua homenagem, levada posteriormente para o Kensington Gardens. Além da sua graduação em medicina, se dedicou também na realização de pesquisas em horticultura, colecionou fósseis, zoologia, ornitologia e geologia, escrevendo ensaios e poemas também. A pele da vaca que transmitiu a varíola para Sarah-Neels chama-se Blossom e é considerada a criatura bovina mais importante que já existiu, e em 1857 foi presenteada a São Jorge, mas atualmente seu couro está na biblioteca da universidade como um monumento a Jenner. Edward Jenner faleceu no dia 26 de janeiro de 1823 em sua cidade natal.